É a volta do resumão da rodada mais ou menos, né? Não é exatamente o resumão da rodada, mas a gente vai falar da tabela do Campeonato Brasileiro. Vai falar de Brasileirão aqui. Eu sou Gabriel Amaral, sou jornalista por formação, sou tricolor de coração. Se você gostar desse vídeo aqui, deixe seu like nas, ge... nas redes sociais, não nas redes sociais para deixar também, mas deixe seu like aqui embaixo. Se inscreve aqui no Raiz Tricolor se você gostar do canal. E vamos lá, só explicando de repente a galera mais nova no canal que nunca acompanhou, o resumão da rodada era um vídeo que eu achei que eu ia conseguir fazer as 38 rodadas, que eu tava assistindo muitos jogos do Brasileirão nas primeiras 5 rodadas, 6 rodadas, e eu fazia um resumão da rodada mesmo, falando dos jogos que eu assisti, ia ler a opinião de influenciador, de jornalista e tal. Só que, obviamente, eu não consegui, né? As coisas e as, os afazeres é... <laughs> eu fui sucumbido. Aí eu sucumbi diante disso, obviamente não consigo assistir todos os jogos ou a maioria dos jogos, mas o cenário ficou muito bom e me cobraram muito para poder fazer esse vídeo aqui, que é na verdade um resumão da rodada, mas na verdade é aquele vídeo de tabela que normalmente eu faço na reta final do Brasileirão. Bem, vamos lá, sem mais delongas, comentando cada resultado, fazendo o que eu fazia: ó, círculo de verde que é positivo, círculo de vermelho que é negativo e o resto também ali a gente ignora, né? Não... Tem jogo que é pra ignorar. A gente começa falando de Bragantino e Havaí. Sendo bem, bem, bem sincero mesmo, era um jogo tanto faz, tanto fez, que realmente assim, porque. Ok, talvez nesse aqui o ideal fosse o Havaí ter ganhado no desempate, porque o Red Bull é um time que pode disparar aqui para cima, tem qualidade. Mas assim, e considerando que ele tá fora né, das duas competições, então ele, ele com certeza não vai precisar. É, tá fora não só das duas competições, mas das três, né? Sul-Americana, Libertadores e Copa do Brasil. Então ele vai ter ali um fôlego muito grande pro Brasileirão. Então talvez o Havaí ganhar, se o Havaí ganhasse ia 21, o Bragantino foi a 21, então... Não o resultado, mas na verdade, por enquanto, esse resultado que é um grande tanto faz, tanto fez pra gente. Mas no desempate ali talvez era melhor o Havaí ter ganhado. O segundo resultado, obviamente... Vou, não, não vou nem marcar de, de, de preto ou de verde aqui não, porque o resultado do Fluminense obviamente é o resultado azul né porque é, o, é mais do que do que verde só né é mais do que positivo resultado do Fluminense contra o Ceará perfeito uma vitória muito necessária essa vitória do Fluminense uh, faz aquela sequência que a gente teve lembra que a gente comentou olha, a gente vai jogar não sei quantas partidas no Rio de Janeiro com uma viagem só sendo essa viagem para BH nessa sequência toda a gente só Perdeu para o Atlético Goianiense num jogo com A- e empatou com o América Mineiro. Tirando isso, a gente venceu os outros jogos, isso era extremamente importante. Vencemos inclusive. Ah, mas tava com reserva. É, mas vencemos o Corinthians. Adversário complicado de se vencer. Muitos times vão perder os três pontos quanto o Corinthians dentro de casa. Enfim. Aí a gente vem para outra aqui, o outro resultado que é Goiás e Atlético Paranaense. Esse daqui. Talvez eu tivesse marcando de vermelho há um tempo atrás, né, porque a gente estaria desesperado, meu Deus, o Goiás tirou ponto do Atlético Paranaense, olha o Goiás subindo e tal, tá... não, mas essa é a preocupação que o Botafogo talvez vá ter esse ano, ou o Ceará, enfim, a nossa preocupação era a parte de cima e essa vitória do Goiás possibilitou a gente ultrapassar o Atlético Paranaense, são três pontos que a gente vai disputar em breve, tá? Três pontos contra o Goiás em Goiânia na Serrinha. é Sem ser a semana agora, outra, né? Depois do jogo contra o São Paulo. Importantíssimo não sair de lá do mesmo jeito que o Atlético Paranaense saiu. Bem, é, o Goiás, por sinal, foi soberano, né? Soberano no placar, né? Abriu um a zero cedo, enfim. Passou durante boa parte do jogo é, com tranquilidade no placar. Coritiba e Juventude. É mais um daqueles joguinhos, né? Que por enquanto... É o famoso tanto faz, tanto fez, porque o Coxa e o Juventude habitavam a zona de rebaixamento, só vai afundando mais o juventude. E assim, e ainda não tá nem naquele momento do campeonato que eu olho, por exemplo, né, vou dar um exemplo aqui, se é a última penúltima rodada e tal, seria ruim se um time que a gente tá disputando pegasse o juventude. Porque o juventude tá morto no campeonato. Então o ideal é que tenha mais times vivos, né? É, mas ainda não tá nesse momento, então o Coritiba Juventude tanto faz. Esse daqui. Eu sempre falo aqui para quem não acompanhava o canal aqui no ano passado, quando eu fazia muitos vídeos, que é esse vídeo aqui. Eu normalmente eu tiro o clubismo, tá? Eu destaco aqui. É óbvio que é muito bom ver o Flamengo perdendo. Ponto, né? Como rivalidade é óbvio isso, pô. É só que obviamente esse resultado aqui é laranja, né? É óbvio, é ótimo ver o Flamengo perdendo. É o resultado que a gente queria. Mas a vitória do Corinthians bota o Corinthians a dois pontos na nossa frente ainda. O Corinthians vai, enfim, vence a partida, conquista três pontos, que a gente não conquistou. Esse, é, é bom levar esse, pra esse lado, né? Tipo assim, o ponto é difícil? É, a gente não conquistou. A gente jogou melhor do que o Flamengo e perdeu em casa para eles. O mando era nosso. Então o Corinthians ganhou três pontos. Mas por que, que não é vermelho, então, Gabriel? Porque a vitória do Flamengo também seria ruim. O Flamengo viria 24. O Flamengo de fato estaria embalado, viria no, no, numa sequência muito maior de vitórias, etc. Eu vi muitos flamenguistas, inclusive, tratando esse jogo, esse resultado do Flamengo contra o Corinthians, como uma. Até foi o título do vídeo do, da voz da torcida lá no GE: que era uma dose cavalar, sei lá, de, da vacina anti-oba-oba. <laughs> porque o Flamengo se colocando de que olha só a gente vai aqui fazer o campeonato para ir para Libertadores não vamos brigar por título nem nada por mais que esteja nove pontos atrás né e quando o jogo do Flamengo acabou eram 8 pontos eram oito pontos atrás só né? esperava-se que o Palmeiras ia abrir mais uma diferença mas ainda assim é bom não ter o Flamengo ali né um time querendo ou não ter investimento alto tem uma qualidade é, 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 eu, é não dá para dizer que é de todo ruim o Flamengo ter perdido o jogo. Aí, novamente, tirando a rivalidade, né? Considerando a rivalidade, isso aqui era verde, perfeito. Agora a gente precisa mirar o Corinthians, né? Atlético Mineiro e São Paulo. Esse daqui eu vou considerar um resultado verde, tá? Você fala, Gabriel, mas é o São Paulo. Ok, eu entendo aqui que você tá falando do Atlético Mineiro. Tava na nossa frente, abriu um pontinho ali e, e, e beleza, foi, né? Em casa não fez três pontos. Ok, sim. Esse, isso seria justo, o Atlético Mineiro o resultado verde. Mas o São Paulo, Gabriel, pontuou fora de casa contra o um Atlético Mineiro, que é um dos jogos mais difíceis do campeonato. O Atlético no Mineirão. Muito complicado esse... Sim. Mas vamos lembrar. O São Paulo, para mim, é um time que vai habitar esse G6, G7, o Brasileirão inteiro. Sumiu um ponto. Dois times que vão disputar ali com a gente, seja a gente disputando o título, seja a gente disputando vaga na Libertadores, eles jogaram e sumiu um ponto. Se alguém vencer, tem três pontos na mesa. Com um empate... Tem um para cada lado, some um ponto. Então, achei ótimo esse resultado. É, o São Paulo ainda não é um time que tá com os resultados dessa rodada da última ameaçando diretamente o Fluminense nesse momento. E segura o Atlético Mineiro, possibilitando que na rodada que vem a gente possa ter uma rodada, um cenário espetacular de perfeito. Né? Santos e Atlético Goianiense. Bem, esse resultado para mim é ruim, é... mas assim não é tão. Nossa. Que péssimo resultado. Não, é ruim porque o Santos, querendo ou não, tá aqui. Sabe-se lá como o Santos tem 22 pontos no Brasileirão. Não é time para mim pra ficar entre os oito. para mim não. Assim, pode acabar ficando. Porque querendo ou não, né, é, a gente acha. Ah, camisa não pesa. E tá. não, é, não é nem questão de camisa, não. É questão de cacoete, de costume. O Santos não briga pelo rebaixamento no Brasileirão. É isso há muito tempo. Os caras não brigam. Então, querendo ou não, o Santos vai ficando, vai ficando, vai ficando, vai ficando oitavo, pegou uma vaga na Libertadores. É, então, por isso que eu acho ruim. O Atlético Goianiense tá se afundando lá embaixo. Se ganhasse, ia 20 pontos, não ia ameaçar em nada. Enfim. Esse daqui é um resultado espetacular: Fortaleza 0, Palmeiras 0. É, e falando em, em Fortaleza, infelizmente acabou. Vou fazer aqui com a luz apagada em homenagem à galera do Fortaleza e homenagem à galera do esporte também, que adora isso. É, o Fortaleza acabou a luz de novo no Castelão, 0 a 0 o jogo foi encerrado antes do tempo, enfim. Gabriel, por que você tá botando um resultado verde, que é o melhor resultado, se o Palmeiras não perdeu? Porque, meu amigo, o Palmeiras é, é o melhor time do Brasil, pra mim, pra ponto corrido, é, é, pelo menos vinha sendo, né? É um time espetacular, extremamente regular. Pegou o lanterna. Ah, mas é o Fortaleza que joga assim. Sim, mas é o Lanterna. 11 pontos, ó. Fortaleza só, só. O Fortaleza foi mais magoado do que magoou no campeonato, né? Tinha seis só aqui, seis vitórias só até então. Aliás, sete, seis jogos em que ele não saiu derrotado. Tinha nove derrotados. Então ele pegou o lanterna. E nesse pegar o lanterna, ele empatou. Isso é ótimo, pô. Quer outro exemplo? A gente foi lá em Fortaleza e saiu com zero. <laughs> então, assim, é um jogo que a gente ganhou e eles empataram. Brasileirão se ganha assim. Isso, obviamente, segurou o Palmeiras que já entra numa sequência de três jogos, sem ganhar no Campeonato Brasileiro. É, é óbvio, a prioridade do Palmeiras no meio de semana é a Copa do Brasil. Eles têm o São Paulo, né? É, que é um rival, largaram atrás, enfim. Mas e até bom, na verdade, se a gente esquecer a Copa do Brasil, pensando só em Brasileirão, o ideal seria o Palmeiras avançar na Copa do Brasil, continuar com essa atenção dividida. Uh, mas, né? Enfim. Esse daqui é um resultado, cara, que é complicado. Porque ele ele até é bom pro Fluminense. E eu não tô nem falando de rivalidade aqui nem nada. Ele é até é bom, mas assim, botão um verde bem, bem, bem clarinho aqui. Porque ele é bom, mas é um bom de que a gente cague anda, assim. Porque vai lá, o Cuiabá ganhou, o Cuiabá era quase o lanterna do campeonato. Tava aqui com 16, era, era o 19 nono. Ganhou, foi 19, não faz mal a ninguém. Né? O Cuiabá. Se eu falei do Santos, o Cuiabá ter 19 pontos é inexplicável. O time do Cuiabá, pelo menos até umas 3, 4 rodadas atrás, de lá pra cá, eu não vi mais jogos do Cuiabá. Era, era tenebroso, assim. Mas, enfim, voltando. Cuiabá tá aqui com 19 pontos, não vai fazer mal a gente. E aí, por que eu falei que era muito do Ninguém Liga? Porque se o Botafogo ganha, eu não acho que o Botafogo tenha um, um, um time para poder comprovadamente terminar a frente do Fluminense. Acho até que pode terminar, mas por circunstância de tabela. É, pode acontecer, mas assim, não acho que o, o, o Botafogo vai terminar no G4 e a gente fora da Libertadores, por exemplo. Acho que não vai ter essa diferença de degrau, não. Pode acontecer do Botafogo ser sétimo e a gente ser nono pode acabar acontecendo. É, então, assim, o Botafogo ter perdido, ter se mantido com 21, é, interfere muito pouco no Fluminense. Porque se ele ganhasse, ele vinha 24, ia ficar aqui, seria sétimo, e querendo ou não, um time que também pode ter um investimento maior, apesar de só ter promessa, ultimamente, de contratação, não ter contratado ninguém. Então, é interessante, assim, é muito mais é, é, ter que escolher alguma coisa aqui, por isso que eu botei um verdinho bem claro. E, obviamente, o único jogo que falta, né, mas eu tô gravando o vídeo já hoje, até porque a gente já joga na terça-feira é Internacional e América Mineiro e eu não preciso nem falar que o resultado ideal aqui é o América Mineiro e vou botar mais, tá? O empate junto, o empate é resultado verde aqui também. O empate é resultado verde. A única, o único resultado ruim aqui é uma vitória do Internacional, obviamente. Porque é o time que briga lá em cima. O América Mineiro é, é, é o time que tá no bolo do campeonato, né? Lembra quando eu gravava os resumões o, o da rodada, dos pré-jogos os, os vídeos de pré-jogo, e eu falava: olha, tá começando a desgarrar. O Brasileirão vai chegar uma hora ali entre a décima e a décima a quinta rodada que ele dá uma desgarrada. Esse Brasileirão tava extremamente compacto. Já desgarrou. Se você olhar aqui, ó, vamos botar que o Inter ganhou o jogo, que é o resultado padrão, né? O Inter vai a 28. Você já vai ter um degrau aqui um degrau do sexto pro o sétimo já vai ter quatro pontos já vai ter uma rodada todo mundo que tiver no GC já tá garantido pelo menos uma rodada é um degrau forte é um degrau alto quatro pontos por exemplo do sétimo para a zona de rebaixamento são cinco pontos <laughs> ou melhor do oitavo para a zona de rebaixamento são quatro pontos então querendo ou não é, é o tipo de, de de degrau que aconteceu e, e graças a Deus a gente ficou na parte de cima falando de tabela rapidinho aqui né Ótimo o Palmeiras estar tá três jogos sem vencer, tá? É ótimo o Palmeiras estar tá três jogos sem vencer. Isso daqui é essencial, principalmente pelo que tá no título. É Mesmo que o Inter ganhe, o Inter venha 28 e passe o Fluminense, né? Isso pode acontecer. Na próxima rodada, o Fluminense pode. Já vou dar um spoiler: não vai acontecer, tá? Assim, é chance. É, é, o Tristão Garcia diria que é chance zero de acontecer. Né, tende a zero. Mas o Fluminense pode, na próxima rodada, assumir a liderança do brasileirão. Vou apertar o simulador aqui só para mostrar um, uma questão simples. Mas vamos botar aqui o um resultado pior, tá? Internacional a zero na América. Na próxima rodada, esse aqui dane-se, não importa. O Fluminense obviamente ganha no São Paulo. Aí vem aqueles resultados que tem que acontecer. Né? O Botafogo tem que pelo menos empatar com o Atlético Mineiro. O Ceará tem que pelo menos empatar com o Corinthians, não pode perder pro Corinthians. É esse aqui, dane-se. O dane -se também. Palmeiras e Cuiabá. Aí, o Palmeiras não pode nem empatar com o Cuiabá. Tem que perder do Cuiabá dentro do Allianz Fá, Porque se empatar, vai a 31. E por último, quem tá faltando ali é o Internacional, que não também tem que empatar, pelo menos, com o Atlético Paranaense. Lembrando, né? Internacional, Corinthians e Atlético Mineiro podem. Perder também seu jogo, né? Seria até melhor. Tô botando aqui, mesmo eles empatando. Ou seja, teriam que acontecer uma coleção aqui de quatro resultados, que obviamente. Cinco, né? Contando o Fluminense, que não vão acontecer. É, é, é bem óbvio isso, né? Mas, querendo ou não, o Fluminense está no bolo. O, o próximo jogo é muito difícil. A gente vai enfrentar o São Paulo. Como eu falei, aqui ó, já vai se criando um degrau. E esse é aquele jogo em que a gente tem que, mais do que pensar em liderança, desesperar, a gente tem que pontuar. Porque pontuar nesse jogo contra o São Paulo significa o São Paulo não pontuar. E a gente fazer um pontinho. Mesmo que aqui, ó, fez um pontinho, perdeu a posição, caiu para quinto lugar. né? Pode cair para quinto lugar já, já nas, agora na, na segunda, né? Mas enfim, caiu que é uma posição. Mas tá no bolo. Tem que estar tá no bolo o tempo todo. É, é, se o Palmeiras não tropeçar na próxima rodada, é não deixar abrir, ó. Cinco pontos. Abriu. Mas na outra rodada, se empatou com São Paulo, vai ter que buscar vitória com Goiás, lá na Serrinha. Igual eu falei, que jogo difícil. Aí ganhou, vem pegar o Red Bull. Aí, meu amigo, tem que fazer o dever de casa. É de Oliveira tem que fazer. Isso vai dando cancha para poder brigar. Hoje, hoje, eu diria, tá? Sendo extremamente realista, de que três times brigam pelo título brasileiro. Pra mim, três times brigam pelo título brasileiro: Palmeiras, Corinthians e Atlético Mineiro. Tô falando no, no tempo presente, tá? Estão brigando nesse momento. Gabriel, o Fluminense. Você não acredita que o Fluminense vai brigar para Então. Neste momento, eu acredito que. Calma aí, que eu faltou selecionar um. Eu acredito que outros três times estão brigando para brigar pelo título brasileiro estão ali de. F... O famoso Franco Atirador. Fluminense Atlético Paranaense Internacional. Desses seis, o mais importante aqui, tá? Desses seis times, só um joga uma competição apenas. Tô certo? Tô Falei isso agora de cabeça. Deixa eu dar um pause aqui para confirmar. Não, tô errado porque o Inter tá jogando só a Sul-Americana, caiu na Copa do Brasil. Mas enfim, o um, outro time que tá jogando só uma competição vai ter viagem internacional ainda e, além de tudo, ainda tá atrás da gente até esse momento. Então assim, o Fluminense hoje ele se encaixa. Gabriel, então o que o Fluminense precisa fazer para entrar na briga pelo título? Pô, pelo menos liderar o campeonato. Ou ficar em segundo, ganhar o São Paulo fora de casa, ter uma super vitória, assim, uma super sequência. E o Fluminense não pode deixar essa turma desgarrar. A prioridade nesse momento é não deixar desgarrar. Garantir a classificação na Copa do Brasil. Já tem jogo de quartas de final de Copa do Brasil ainda em julho. É nesse bololô de jogo de Copa do Brasil, não deixar Palmeiras, Corinthians e ou Atlético Mineiro desgarrarem. É isso. Esse foi o resumão da rodada, será? Acho que foi o resumão da rodada, né? Uma análise tabela. Temos chance de ser líder na próxima rodada. Na pior das hipóteses, na próxima rodada a gente é sexto. <laughs> então, pelo menos estamos garantidos no G6. Se você gostou desse vídeo, deixa o like aqui embaixo. Até a próxima. Valeu.